E após o vídeo do Cristiano Ronaldo retirando as Coca-Colas ali, um dos maiores patrocinadores da Euro, e não só da Euro, mas como no mundo todo, uma marca muito forte, a Coca-Cola perdeu 4 bilhões em ações em questão desse ato do Cristiano Ronaldo. Mas por que será que ele fez isso? Será que tem algum motivo pro Cristiano Ronaldo odiar a Coca-Cola? Nesse vídeo você vai descobrir Coca-Cola. tudo o que aconteceu, Cristiano Ronaldo versus Coca-Cola. Mas antes, galera, já peço pra você deixar o seu like, se você gostar desse vídeo aqui, se inscrever no canal, que é muito importante. Em breve teremos mais novidades, mais curiosidades aqui sobre o futebol, beleza? Cristiano Ronaldo, pra quem não sabe, começou sua carreira no Sporting de Portugal, fez bons jogos, mas pra quem não sabe, Cristiano Ronaldo começou a jogar de centroavante. Mas como ele era muito franzino, muito fraco em questão de físico, foi passado para jogar do lado do campo, ou seja, pela ponta. Fazendo bons jogos, Manchester United foi lá e contratou. Aí que deu aquela virada na carreira dele. Inclusive, Cristiano Ronaldo contratou 10 pessoas para cuidar do seu próprio físico. Foi algo surreal, acho que nunca tinha acontecido isso. Um cara que cuida muito bem da saúde. Cristiano Ronaldo tem uma alimentação rígida até hoje, vocês podem ver. Em plena forma física, aos 36 anos, Cristiano Ronaldo come bastante salada. Uma vez que Cristiano Ronaldo convidou o Evra, galera, para jantar na sua casa. E o Evra, chegando lá, viu que na mesa tinha salada, frango. E imagine, o cara pós-treino, cheio de fome. E ele falou assim, abre aspas: se o Cristiano Ronaldo convidou você para ir na casa dele para jantar, não vá. Com certeza terá só salada, água e carne branca. Fecha aspas. Como vocês podem ver, Cristiano Ronaldo não odeia Coca-Cola. É uma coisa que ele não gosta, que faz mal para a saúde, para ele, pro corpo físico dele. É assim como todos já sabem que a Coca-Cola faz mal, sim. Então o Cristiano Ronaldo não odeia Coca-Cola, rapaziada. Só recomendo a vocês terem uma alimentação boa, tomar algo bom de qualidade, comer algo bom que faça bem aí para o seu corpo. Então, rapaziada, essa foi a curiosidade de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou desse vídeo, galera, deixa o seu like, se inscreve no canal. Tamo junto e valeu!